nunca erro. Minha piedade tem limites. Tradição é parte da revolução. Eu nunca erro. Thank you.
qualquer custo. Eu nunca erro. Estamos em guerra. Não se esqueça. Encontre paz. Nenhuma prisão pode me deter. Temos sangue selvagem. Minha piedade tem limites. As alturas. Falo a língua da luta. Thank you.
Tormenta do dragão, ruge! Estamos em guerra. Não se esqueça. É assim que se cria vergonha. Sacrifícios são necessários. Mais uma peça fora do tabuleiro.
qualquer custo.